Professor Faróia Alves mandou assim: boas grandes mestres. Creio que seja de Portugal. Fazer musculação vai estressar e desgastar o músculo. E sem alimentação, suplementação e recuperação correta, arriscamos a perder o músculo em vez de ganhar. Certo? Não certo. É só puxar o ferro. Certo. Certo. Absolutamente. O Ricardo Raul mandou assim: fala galera do podcast, tudo bom? Mauricião, por favor, lê esse superchat. Muse, você é uma inspiração para mim. Torço por todo o seu sucesso. Você merece tudo de bom. Meu sonho é te encontrar pessoalmente. Te desejo toda a felicidade para tua família também. Renato, Júlio, vocês são lendas vivas. Cara, é gostoso receber isso, né? Você percebe por cada palavra o nível de gratidão que o cara tem pelo admiração, trabalho. Né? É, gratidão e admiração pelo trabalho que a gente faz na vida dele, né, cara? Então você sente na pessoa assim o carinho. E é muito legal, cara. De verdade. Obrigado e um beijo pra você. Verdade. Obrigado, Henrique. Mauricião. Juleira, agachamento hack pode substituir o livre? E quanto ao risco de ferrar a coluna no agachamento livre? Vejo muito se fala do joelho, mas a coluna não seria um risco maior? Na verdade, você tem risco na coluna e no joelho, né? Então, o risco ele é iminente nas duas articulações. Joelho, quadril, coluna, tudo tem que estar alinhado para você fazer um agachamento perfeito. É, geralmente nós fazemos o preparo do agachamento com terra. Então terra é um exercício excelente, porque ele consegue preparar com muita eficácia os eretores da coluna, o quadrado lombar, e também fazer o reforço do core com os abdominais. É muito importante para você ter um agachamento efetivo e manter a coluna protegida. Estou falando de coluna. Agora, quando a gente fala de joelho, você precisa fazer todo um trabalho de mobilidade. Temos inúmeros vídeos no YouTube que vão tratar de mobilidade no joelho, no tornozelo e no quadril, que são as três articulações que você precisa ter bastante alongamento para fazer um movimento eficiente e seguro. Então, sempre mobilidade antes do treino e faça terra para preparar o seu core, além do seu quadrado lombar e eretores da coluna, para poder fazer um agachamento pesado e eficiente. Com relação ao hack, sim, você pode substituir os agachamentos por hack. Inclusive, quando você fala nesse assunto, o Dorian Yates sofreu uma lesão muito grave no agachamento e nunca mais fez agachamento. Então, a partir daquele momento, o único exercício ao qual ele conseguia fazer sem dores era o hack. Então, ele passou a incluir na rotina dele o hack como principal método de intensificação, falando-se de agachamentos, para máximo desenvolvimento das pernas. Ele foi 6 vezes Mr. Olímpico, então deu certo.